Burrow, que no ano passado bateu 33 home runs para a equipe de Filadélfia, com certeza deve ajudar aí o Tampa Bay Rays, que foi o sexto pior time da Liga Americana no ano passado, anotando corridas. E lembrando que a NFL continua nesse final de semana, 7:30 no sábado, Baltimore Ravens contra o Tennessee Titans, e 7:30 no domingo, o San Diego Chargers viaja para Pittsburgh para enfrentar James Harrison e o Pittsburgh Steelers. Muito bem. E você também, meu filho, como você disse, também comeu uma besteirinha a mais? Tomou... Eu fiquei doente, Edu. É? Fiquei doente, então não comi tanto assim. Entendeu? Eu fiquei com uma tosse, tava até com medo hoje, eu tossi muito ontem à noite, falei assim, essa tosse horrível, será que eu vou conseguir fazer o programa? Ainda bem que consegui, né? Mas você tossiu na narração aí, de uma certa forma. Sim! Valeu, Paulo Antunes, obrigado, companheiro. Valeu, obrigado, abraço a todos. Valeu, meu filho! Valeu, meu filho! Valeu, meu filho! Tocaço do Mano Ginobili, gostei. Tá, vamos pro intervalo, já voltamos com mais Bate-Bola, até já. Seus filmes favoritos ficaram ainda melhores. Com o Blu-ray Player da Samsung, você tem até 6 vezes mais qualidade de som e imagem que um DVD. E agora, a Samsung traz uma grande oportunidade. Na compra do Blu-ray Player, você ganha 3 grandes sucessos da Disney em Blu-ray. Acesse samsung.com.br/Blu-ray e descubra como ganhar uma viagem inesquecível para Walt Disney World com direito a 3 acompanhantes. Essa você não pode perder. Você está assistindo Bate Bola ao Vivo. Agora sua paixão e seu conhecimento lhe farão ganhar grandes prêmios. Acesse espn.com.br e busque Bolão UEFA na Liga dos Campeões e dê o seu palpite. Acerte o resultado e ganhe. Tem prêmios incríveis. PlayStation 3 para ganhadores de cada rodada. E o grande campeão escolherá uma partida da UEFA Champions League e viajará com um acompanhante para assistir ao jogo. Esta é a sua oportunidade. Participe da Liga dos Campeões no espn.com.br. Os craques do futuro estão na Copa São Paulo. Hoje, o Castanhal do Pará encara a molecada do Verdão. Copa São Paulo é na ESPN Brasil. Copa São Paulo de Futebol Júnior. Oferecimento... Promoção 5.000 tanques cheios Ipiranga. Abasteça e participe. Fiat Linha, conectado com você. Caixa, dê um salto com os cartões Caixa. Visa, porque a vida é agora. Ex-Col, o verão desce redondo. De volta com o Bate-Bola. Alô, alô, Jaburu, lá da Vila Guarani, mandando um abraço da Salinha Maluf. Abraço pra rapaziada aí. O Lucas Gonçalves me salva aqui, dizendo que o ator da Capitu é o Michel Melamed. É isso mesmo, arrebentou lá na minissérie. E também tem uma lembrança aqui importante que a gente deixou passar. A Ana Barros também falava do filme Revelação, que a gente deixou escapar, com o Harrison Ford e a Michelle Pfeiffer. E o Felipe lembrou do Acosta, que a gente falou do Corinthians, dos atacantes, o Acosta tá de volta também. Ah, tem razão, também. Verdade. Isso mesmo.
Bem lembrado. Os outros têm telespectadores, nós temos fãs de esporte. O Acosta, enquanto o Ronaldo for uma incógnita, ele é o quinto elemento, digamos assim. Né? É. Ele volta para ser centroavante, eu acho, né? Depois da fratura. Bom, e informação oficial da assessoria de imprensa do Palmeiras, perdão, é consenso para ser o candidato oficial da situação, Luiz Gonzaga de Melo Beluso. Houve um acordo, havia até a possibilidade de três candidatos saírem defendendo a situação, mas Salvador Hugo Palaia, por exemplo, será vice-presidente nesta chapa. Então, pelo menos há uma coesão aí do lado do Palmeiras, né? Isso é importante também. O que não dá é ter eleição em janeiro, né? Isso é inacreditável. É, a eleição acontece três dias antes do jogo. Mas quando você acha que tem que ser eleição? Porque sempre é ruim, dá uma olhada, perceba. Quando novembro para assumir em dezembro. Novembro, na disputa final da... O dezembro para assumir em dezembro. Começo de dezembro para assumir. É difícil, viu? Não, é difícil mesmo. É difícil, é complicado. Agora, o clube não tem só futebol, também tem isso, né? É, envolve outro, tem área social, outros interesses. Tem um cara que é sócio do Palmeiras e que não está nem aí pro time. O cara é sócio do clube. Às vezes nem torce o Palmeiras. Que é a piscina, que é o tênis. Que é a piscina, que é o tênis. Agora, é um nome nesse cenário que se vislumbrou aí, sombrio, é um nome forte de consenso, tem boa chance de vencer. Ele relutava em aceitar essa incumbência, o Beluso, de ser candidato a presidente. E é um nome forte para o Palmeiras. Eu acho que a partir dessa definição, aí se polariza, né, a disputa, e acho que o Palmeiras aí pode pensar mais no futebol em si, no time. O técnico tem mais passo para trabalhar, embora eu acho que ele só continue, né, se o Beluso vencer. Né? Essa é mais ou menos e a Trafic, inclusive, só continue se o Beluso vencer. E aí, por isso, o vice de futebol, tipo, disse que a torcida organizada está com a oposição porque está criticando o técnico e a parceira. Mais ou menos por aí. Bom, agora é um candidato só, tá certo? Então certo. Vamos ouvir o que falou o técnico do Palmeiras nesta manhã. Diga lá, Vanderlei Luxemburgo com André Plihal. O segundo dia de trabalho do Palmeiras em 2009 não contou com a presença da torcida uniformizada na porta da academia. O que não significa que foi mais calmo do que o primeiro. O técnico Vanderlei Luxemburgo perdeu a paciência na primeira pergunta da entrevista coletiva. Uma pergunta normal sobre o manifesto da Mancha Alviverde. Eu acho que ficou claro ontem aqui que você foi o principal alvo dessa manifestação da torcida organizada em frente à academia. Como é que você viu esse manifesto? Começa 2009 já difícil? Isso, para começar a temporada, é totalmente inadequado, inoportuno, não tem nada a ver. Mas, infelizmente, isso acontece até os repórteres, né? Dá muito mais ênfase. De que as contratações que nós fizemos, a primeira pergunta do ano vai sobre torcida. Infelizmente, é assim. Cabe a vocês também ter um pouquinho mais de sensibilidade e discernimento para poder ofuscar um pouco essas coisas. Mas vocês não querem ofuscar, vocês querem acalentar cada vez mais. Faz parte de um processo. Ano entra ano e sai ano no Brasil, cada vez mais dando ênfase a umas coisas que não tem porquê no início da temporada, começando uma temporada desta forma. Mas, infelizmente, você vai existir você, vai existir a torcida, vai existir a repórter, vai existir as coisas todas que existem no futebol. Sobre os objetivos da temporada 2009, Vanderlei Luxemburgo foi bem mais aberto. E a principal meta do ano não é o Campeonato Paulista nem a Copa Libertadores. Eu acho que o grande objetivo do Palmeiras passa a ser o Campeonato Brasileiro em função de tanto tempo de sem conquista, e esse ano já conquistamos. Se você entra no Brasileiro com condições de ganhar um Campeonato Brasileiro, acertando a Libertadores esse ano, você mantém para o ano que vem, como é o projeto dos grandes clubes, estar numa Libertadores e no Campeonato Brasileiro em nível de conquistar. Então você vai estar sempre na competição de alto nível, competindo para ganhar, entendeu? A delegação do Palmeiras segue para a Atibaia na tarde dessa terça-feira e fica por lá até dia 20. Véspera da estreia no Campeonato Paulista contra o Santo André em Ribeirão Preto. O meia atacante Marquinhos, principal contratação do clube até aqui, será apresentado amanhã ou quinta-feira em Atibaia mesmo. Da Academia de Futebol do Palmeiras, André Plihal para o Bate-Bola. Muito obrigado, senhor André Plihal. Muito bem, Mauro. O professor falou e dando aula de jornalismo logo no começo do ano, né? Pois é, até entenderia essa manifestação dele se, digamos... Primeira pergunta, sobre torcida. Segunda, torcida. Terceira, manifestação da torcida. Quarto, xingaram o Luxemburgo. Quinta, torcida de novo. Peraí, só falam disso? Foi a primeira pergunta. A repórter achou que deveria perguntar sobre um fato que é relevante, sim. Houve uma manifestação, foi o único grande clube brasileiro que teve manifestação de torcedores antes de começar a temporada.
É um time que está, inclusive, na Libertadores da América. E ele foi um dos alvos da... Ele se envolveu um episódio físico com a torcida. Tipo, também. Ele esteve para sair do Palmeiras por conta disso. Então, ele é recebido em 2007. Você acha que não é relevante? Isso é relevante, isso é notícia. Exato. Isso tem peso, tem peso. É. Como naquela ocasião, ele fala, vocês não querem ofuscar. A função da imprensa não é ofuscar nada, nem também ficar superestimando algum fato. É tratar como tem que ser tratado. Da mesma maneira que ninguém tentou ofuscar quando ele foi ameaçado pelos torcedores no aeroporto, como o Arnaldo lembrou muito bem. Ele gostaria, o Luxemburgo, que alguém tentasse ofuscar? Não, não tinha que ofuscar nada, tem que tratar o assunto como ele é. E me parece muito claro ali que ele, Luxemburgo, tem consciência de que com um time em formação, um time jovem, como o Arnaldo chamou a atenção ontem, é muito improvável que o Palmeiras consiga ser competitivo a ponto de conquistar a Taça Libertadores. Por isso mesmo ele já fala no Campeonato Brasileiro, porque ele tem mais tempo para montar essa equipe, chegarem mais jogadores, e já fala na Libertadores do ano que vem, em 2010. Então, torcedor do Palmeiras, que fique aí atento. Parece que é isso o planejamento, né, da comissão técnica para esse ano de 2009. Só lembrando que a manifestação da torcida do Palmeiras, ou dessa torcida organizada, olha eu fazendo o ato falho aqui, Mancha Alviverde, está lá no nosso 360, manifestação que foi ontem, o André Pirral acompanhou, e eu discordo da repórter quando ela disse que o Luxemburgo foi o principal alvo, me pareceu ser a diretoria o principal alvo, mas aí é questão de... Eu estou contigo, acho que ele foi um dos alvos, mas não foi o principal, não. Muito bem, a gente falou do Ronaldo, sobre o empenho que ele precisa e tal. O Frederico Falchetto está confiante, acha que ele é mais apaixonado por futebol do que todos nós juntos. A gente torce para que isso se reflita em campo. Obrigado pela mensagem, Frederico. Que ele joga mais que todos nós, com certeza. Agora, mais apaixonado, não sei. Se fosse mais apaixonado por futebol, ele ficaria de férias, trancado em casa, vendo jogo na televisão. Né? Para com isso. O cara gosta de jogar, de ganhar dinheiro, pô. A paixão por futebol é outra história, que nem aquela lenda, o brasileiro, o país do futebol, o brasileiro ama o futebol, o brasileiro ama o seu time na maioria das vezes, não ama o futebol não, e poucos admitem isso, amam o seu time, se interessam pelo seu time, né? A maioria, quero dizer, não todos os fãs de esportes, mas a maioria. Mas eu acho que o Ronaldo ama fazer gols, ama ser ovacionado, e a gente espera realmente jogar futebol é uma coisa, amar jogar futebol, amar o futebol, gostar do futebol, não ver seu futebol é outra completamente diferente. Muito bem, vamos para o Rio de Janeiro mais uma vez. Senhor Paulo Stein, e o Vasco da Gama, Paulo Stein? Pois é, você está me dando muito trabalho, hein, Elias? Pô, eu estou lá no início do ano, assim, começar já com essa carga. Mas tá bom, estou feliz da vida aqui. Vamos tocar. Olha só, Vasco voltou aos treinamentos, né? Agora sob o comando do Dorival Júnior. Começou hoje o trabalho já dentro do Vasco. Você está vendo aí o estádio de São Januário, manhã chuvosa no Rio de Janeiro, essa chuva está aqui, que nem diz o carioca, né? Às vezes não chove nem sai de cima, mas essa está chovendo mesmo. Então, é isso aí, o time do Vasco fazendo treinamento, dois paraguaios que se apresentaram, né, no time do Vasco, Pedro Vera e o Benítez, e estão aí sob orientação do Dorival Júnior. E, evidentemente, é uma apreensão em função da torcida, porque a maioria dos jogadores não são conhecidos. E eles, evidentemente, estão ainda sendo identificados. Na apresentação, alguns torcedores, conselheiros, falaram, quem é aquele ali, quem é aquele? O único que tinha a cara conhecida era o Léo Lima. O resto são jogadores não conhecidos ainda dos torcedores vascaínos. O Fernando Gavini esteve lá em São Januário e conversou, né, com os jogadores e traz para a gente o seu trabalho de hoje nessa manhã chuvosa lá em São Januário. Fernando Gavini. O apoio da torcida tem sido incondicional, independente das vitórias ou das derrotas. A gente tem perdido, a gente tem vencido, os caras têm dado maior força para nós. Isso é muito legal, né? Mas a gente tem que ter um foco, né? A gente tem que trabalhar com metas, né? A gente tem que estar bem, a gente vai entrar para vencer todas as competições, mas a maior meta do Vasco é o Campeonato Brasileiro. A gente não pode deixar isso de lado, nem querer tapar o sol com a peneira. A gente sabe que o Carioca vai ser difícil, né? O grupo está sendo montado agora, a gente sabe que para conhecer as pessoas, os jogadores, como o companheiro gosta de jogar, isso leva um pouco de tempo. A gente sabe que vai ser um pouco difícil no início e a gente tem que tentar armar o time, botar um time forte, competitivo, para vencer essas competições, se der, mas com foco no brasileiro.
É isso aí. É o time do Vasco encarando. É uma jornada que vai ser difícil, vai ser muito cobrada. Agora não existe essa cobrança, por exemplo, que a gente viu aí no Palmeiras. Há uma apreensão, uma expectativa, porque afinal de contas, o que vai ser esse time do Vasco? O que ele vai poder fazer? E